Olá, tudo bem? Eu sou o maestro Alexandre Neco e este é um vídeo introdutório aos 6 concertos de Brandemburgo de Johann Sebastian Bach. Ao longo das próximas semanas eu vou fazer uma análise musical de cada um dos concertos, mas esse é um vídeo introdutório, especialmente a parte histórica, tá bom? Então vamos lá falar sobre os concertos de Brandemburgo. Primeiro, são 6 concerti grossi, que é plural, né, em italiano, de concerto grosso. Concerti grossi, concerto grosso, é quando tem solistas, mais de um solista e orquestra. É uma orquestra pequenininha, a orquestra barroca é sempre pequena, 15 músicos, quando chegou em 20 já não é mais barroco, já estão no período clássico, ok? Então, a orquestra barroca é uma orquestra pequenininha, geralmente de cordas, às vezes tem lá um trompete e um tímpano, ok? Mas são orquestras pequenas. Então são 6 concerti grossi, barrocos, presenteados ao Margrave de Brandemburgo em 1721. Daqui a pouco a gente fala o que é isso. Para entender concerto, pensa que as 4 estações do Vivaldi foram escritas em 1723, 2 anos depois, então, de que esses concertos foram presenteados ao Margrave de Brandemburgo. Então são contemporâneos. E as 4 estações, que são 4 concertos grossos, junto com 6 concertos de Brandemburgo, são 10 concertos barrocos, fazem assim a base do concerto barroco. Se você entender esses 10 concertos, você entendeu tudo do barroco, tá bom? Então, o que mais? E uma das coisas de concerto, o que é importante de entender de concerto barroco especialmente? 3 movimentos, um rápido, o segundo lento, o terceiro rápido de novo, e é um diálogo entre solo e orquestra. Nesse caso, como é concerto grosso, concerto solo é concerto com um solista só. Concerto grosso é mais de um solista, que é o caso aqui dos concertos de Brandemburgo, né? Os concertos depois evoluíram, né? Quando você pensa nos concertos para piano de Mozart, por exemplo, é o piano e já tem uma orquestra maior, ou de Tchaikovsky, né? Tararari, tararara, etc, etc, né? Então é o mesmo gênero de concerto, de uma espécie de diálogo entre solo e orquestra, que no romântico acaba se tornando um duelo entre solo e orquestra, né? É isso. O que mais? A sinfonia, inclusive, é posterior ao concerto. O concerto começa com 3 movimentos no barroco e a sinfonia, como conhecemos, de 4 movimentos, vai ser uma evolução a partir do período clássico de Mozart, Haydn, Salieri, etc. Então tá. Essas 6 obras dos concertos de Brandemburgo foram presenteados a Christian Ludwig, que era o Margrave de Brandenburg-Schwedt, em 1721, mas provavelmente eles foram escritos antes. Eles foram copiados, quer dizer, o Bach, em vez de mandar para um copista, o Bach escreveu de próprio punho todas as partituras. O primeiro violino, o segundo violino, o solo. Isso era raro, isso mostrava o alto respeito que Johann Sebastian Bach tinha pelo Margrave de Brandenburg-Schwedt. Ok? Que mais? Ele deu um laçarote lá, entregou o laçarote com 6 concertos. Com o título de, em francês, de 6 concerts avec plusieurs instruments. 6 concertos com alguns instrumentos. É assim que foi o título em francês, que o povo lá era chique, falava francês. Margrave, inclusive, é um título dado a príncipes alemães de províncias fronteiriças desde a época medieval, tá bom? E lembrando que a Alemanha era uma confusão, não tinha a fronteira de hoje, né? Era Prússia, Império Austro-Húngaro, a confusão dos capetas, tá bom? O curioso é que o Christian Ludwig, Margrave de Brandenburg-Schwedt, é mais conhecido hoje por ter sido o recipiente dos concertos de Brandenburgo do que qualquer outra coisa que ele tenha feito na vida. Interessante isso, né? Ah, o mundo dá voltas. E o presente do Bach ao Margrave indica também aquela relação que eu sempre falo de emprego. Eu sempre digo que a música erudita deve muito aos nobres e à igreja, até o período romântico. O período romântico no século XIX muda essa relação. Então, até o século XIX, é a Igreja Católica, especialmente, depois a protestante, mas especialmente a católica, e os nobres que vão encomendar, pagar aos compositores que escrevam música. Por isso que a música tem a cara que tem. A partir do século XIX, eu e você que somos os clientes, a gente vai comprar ingresso, isso não existia antes do século XIX, era muito raro. Então, a partir do momento que você compra ingresso, é outro tipo de proposta musical, porque você tem que vender ingresso,
ok? Onde estamos até hoje, né? Pensa no Alok. O que mais? Uma das coisas mais curiosas é a dedicatória de Johann Sebastian Bach ao Margrave. Gente, tá aqui tradução minha, tá bom? A tradução do inglês, que eu não falo alemão, então fui direto no inglês. Então veja bem, então, alguém traduziu para o inglês e eu estou traduzindo para o português. O Bach escreveu ao Margrave: como eu tive a boa sorte alguns anos atrás de ter sido ouvido por Vossa Alteza Real aos comandos de Vossa Alteza, e como eu reparei que Vossa Alteza parecia ter algum prazer nos poucos talentos musicais que os céus me cederam, e honrado em que Vossa Alteza tenha me dado a oportunidade de vos enviar algumas peças de minha lavra, eu tomei, em acordo com as mais graciosas ordens de Vossa Alteza, a liberdade de render a Vossa Alteza a mais humilde oferta desses concerti, que eu adaptei para alguns instrumentos, implorando muito humildemente a Vossa Alteza não julgar sua imperfeição com o rigor do vosso gosto sensibilíssimo e distinguido, que todos vos sabem ter por trabalhos musicais, mas em vez disso tomá-los com a consideração benigna, o profundo respeito e a mais humilde obediência com os quais eu, desta maneira, tento mostrar-vos. Coitado do Bar, meu Deus do céu, que lambeção de bota, não é não? Mas tá aí, é isso. É assim que o Bar conseguiu entrar para a história, porque esses negócios, esses concertos, foram entregues então ao Margrave. E daqui a pouco vamos falar sobre o que o Margrave fez com os concertos. São 6 concertos e nós vamos falar em vídeos específicos sobre cada um deles no futuro, ok? Daqui a pouco você procura aí, se você está ouvindo isso em 2025, já fiz os vídeos todos. Então tá aqui. São 6 concerti, né? Porque o plural pra gente ser chique é concerti. O primeiro, para 2 trompas, 3 oboés, fagote, violino e pequena orquestra de cordas. O segundo, para trompete, flauta doce, oboé, violino e pequena orquestra de cordas. O terceiro, para 3 violinos, 3 violas, 3 violoncelos e o restante de cordas. O quarto, para 2 flautas doces, violino e cordas. O quinto, que é o meu favorito, para flauta, violino, especialmente cravo, tem um solo de cravo maravilhoso no primeiro movimento, e cordas. E o sexto, 2 violas, violoncelo e cordas, tá bom? Aí é comentário, ok? Como tudo em Johann Sebastian Bach, os historiadores brigam sem parar sobre absolutamente tudo nisso aqui. É muito interessante. Se você voltar daqui a 10 anos a assistir esse vídeo, se o YouTube ainda existir, se assistir esse vídeo daqui a 10 anos, provavelmente tenha várias inconsistências históricas, que alguém já cavucou e achou alguma outra prova, uma carta de alguma princesa, e vai acabar com tudo isso que eu estou falando agora. Mas é isso. No momento, o que se sabe é o seguinte. Alguns indicam que aquela história assim, com alguns instrumentos, plusieurs instruments, como ele botou em francês, é parte dessa humildade baquiana que ele coloca nessa dedicatória curiosa. Já que é humildade, porque a inventividade dos solistas é uma coisa impressionante. Então, assim, aí eu fiz um ajuste, fiz um arranjo aí para alguns instrumentos. Alguns instrumentos é uma pinóia. O negócio é muito específico, é muito legal isso. Realmente muito impressionante. Então, curioso isso, né? Segundo, até pouco tempo acreditava-se que os concertos nunca tinham sido executados na corte do Margrave e que tinham sido esquecidos numa gaveta. Eu, quando fui para a universidade em 1991, ouvi essa história. Ah, o Margrave esqueceu uma gaveta lá e só depois. Hoje, acredita-se que Bach não ia ser burro de dar um concerto, de dar um conjunto de concertos para um Margrave que não tivesse músicos capazes de tocá-los. Então, interessante, é um argumento interessante. Agora, história mesmo, assim, a gente não tem certeza se esses concertos foram executados na corte do Margrave. Interessante essa discussão, é assim que os musicólogos fazem. Eles ficam discutindo briga daqui, briga de lá. É assim que funciona. Que mais? Sabe-se que no inventário do Margrave, que morreu em 1734, portanto, 12 anos depois, né, 13 anos depois de ter sido presenteado, os concertos brandemburgueses não constavam do seu inventário, pelo menos por nome. Então, sabe-se que, assim, se eles foram performados, não havia, assim, não se deu tanta importância, porque não constava por nome do inventário. As partituras, elas mudaram de dono algumas vezes,
incluindo a princesa Ana Amália, da Prússia, que gostava de música. E aí elas foram doadas para um colégio de ensino médio de garotos superdotados na Alemanha e depois transferidas para a Biblioteca Real de Berlim, que hoje é a Biblioteca do Estado de Berlim. Conta a lenda que durante a Segunda Guerra Mundial, essas partituras, junto com outros documentos históricos, documentos importantes, que a Alemanha começou a ser bombardeada no final da guerra, e aí um bibliotecário, sabendo da importância dessas partituras, entre outros documentos, pegou tudo, botou num trem e o trem foi bombardeado e o cara pegou as partituras do Conselho de Brandemburgo, botou no paletó e saiu correndo pela floresta. Você pode acreditar nisso ou não. Eu acho uma história maravilhosa e acho que vale a pena contar toda vez que alguém for tocar um Conselho de Brandemburgo. Mas se ela é verdade ou não é, eu não sei. Estou passando a vender o peixe pelo preço que comprei. Essa história existe, mas se ela é verdade, eu não sei. Outra coisa interessante, depois da morte de Johann Sebastian Bach, os concertos foram praticamente esquecidos, exceto o número 5, que algumas vezes foi performado. Mas em 1849, um bibliotecário os descobriu na biblioteca daquela princesa Ana Amália, que eu falei, e os publicou pela primeira vez, porque até aí, gente, o mundo não conhecia, porque era só aquele manuscrito que eu falei do Johann Sebastian Bach. Então, era... Para as obras eruditas, especialmente do século XIX, era muito importante que elas fossem publicadas, porque aí as pessoas tinham mais acesso. Mesmo assim, em 1850, que foi quando foi publicado, no aniversário de 100 anos da morte de Bach, mesmo assim, eles foram publicados e não teve uma grande repercussão. Porque era isso, além de publicar, alguém tinha que ir lá, tocar e ser famoso, etc, etc. Então, muito curioso isso. Mas em 1936, portanto, quase 200 anos depois que Bach morreu, houve a primeira gravação completa, olha só, né? Em 1936, a primeira gravação completa dos 6 concertos de Brandemburgo. E aí eles passaram a ser famosos, porque a humanidade passou a ter contato com essa maravilha que são os 6 concertos. E é isso o que eu tinha para você neste vídeo de hoje. Agora, nos próximos 6 vídeos, eu vou analisar cada concerto de Brandemburgo, número 1, número 2, 3, até o número 6. Muito bom! Você gostou desta aula? Por que que você não ajuda este canal a continuar 100% gratuito? Eu preciso de um pix seu em qualquer valor, um real que seja, centavos, qualquer valor ajuda. Se você não gosta de pix, que é esse número aqui, 14128940098, se você não gosta de pix, você pode escolher outra maneira de doar em ecai.com.br, clica lá em Apoio ECAI, e você ajudará um canal sobre música erudita em português gratuito a continuar vivo, tá bom? Muito, muito, muito obrigado a todos vocês que nos ajudam e foi um prazer estar aqui com você. Até os próximos concertos, hein?